Doutor Pimpolho. Bom, como todos sabem, por conta dessa nova onda de Covid que está lotando os hospitais, nós contratamos uma empresa especializada em saúde para orientar as novas medidas de segurança que devem ser adotadas aqui na empresa. Na saúde dos funcionários, mano. Tá certo. Então, ó, a partir de amanhã, todo funcionário ao entrar na empresa às 9 vai pegar uma máscara de proteção descartável branca. Aí às 11 da manhã vai tocar um alarme, todo mundo vai passar na recepção, jogar a máscara branca fora e pegar uma amarela. Aí às 13 horas vai tocar outro alarme, todo mundo joga a amarela fora e pega a azul. Aí às 15 toca mais uma vez o alarme, o pessoal joga a azul fora e pega a vermelha, que fica até às 5 e depois vai embora, beleza? Então é pra trocar a máscara de duas em duas horas? É, Slidinho. Assim a gente garante que ninguém fica usando máscara vencida e reduz a chance de contágio de Covid-19. Alguma dúvida? Boa, isso aí! Primeira vez que eu vejo o Dr. Pimpolho pensando nos funcionários, pô. Bom, tu já sabe, hein? A partir de amanhã, quem for pego andando sem máscara ou com máscara da cor errada, pode passar no RH da empresa que tá demitido, beleza? No dia seguinte... Sacanagem! Não tá justo! Posso saber que aglomeração é essa aqui na recepção? Doutor Pimpolho, o senhor tá cobrando 10 reais cada máscara dessa? Relaxa, Cilindy. Quem não tiver dinheiro pra pagar, não precisa, meu. Tá certo, agora sim. É, meu, você acha? Quem quiser, pode pegar a máscara sem pagar, meu. Aí depois eu desconto do salário no fim do mês. Óbvio que eu não vou deixar ninguém na mão, né? Doutor Pimpolho.